errada. Não vem com certinho comigo, não tem parada errada. O que eu tenho a lhe dizer, eu falo cara a cara. Você já pensa que o problema pode ser você? Falando sem se informar, você vai se fuder. Você confunde os outros querendo aparecer. Você fala por falar, mas não quer pra me convencer. Você pensa que eu fico louco por fumar uma erva. Ela rompe minha barreira, me deixa com a mente aberta. Quem é você pra falar do meu comportamento? Culpa de você, não tem base nem conhecimento. Dia mais ou menos o seis. Quantas coisas, meu irmão, quantos morrem por mês? Hoje eu vejo meus amigos de inconsistência. Que não tô na prisão, tô dentro de um caixão. Então saiba, meu irmão, porque na legalização eles precisam que alguns de nós virem ladrões. O pai não suba o morro se você não se garante. Como conseguir então? Não tô com plant. Não tô com plant. Essa máquina extorsiva de um lado miserável, de outro polícia um homicida. Não cabe um policial trabalhando de verdade. São verdadeiros inimigos da liberdade. Polícia Civil Federal só pega os traficantes que na verdade são destas de ferro, de gente importante. Militares e por isso sempre saem ilhados. Estamos vivos com tráfico, mas nunca foram presos. Enquanto o povo na rua vai sendo maltratado, ficam mostrando um idiota que foi sequestrado. Que só negou, escravizou, quem sabe até matou. E o pobre que não pediu isso foi quem pagou. Pede que façam paz, mas sem conveniência, ensinam as crianças somente a violência. Aí cresce um cidadão sem ter o que comer. Você tem um pouco de cultura pra poder sobreviver. A liberdade de expressão, direito constitucional, desde que não me prejudique, não me faça mal. Propaganda é nossa, meu irmão, não se pode.